Bom dia, seu Joaquim. Bom dia. Cheguei muito cedo, não? Não, tá no horário certo. Tá no horário? Tá. Vai. Bom dia, como bom passou dia. De sábado? Graças bem? A Deus, bem, e o senhor? Seu Joaquim, já vai trabalhar hoje, não? Boa. Vai? Espero o senhor chegar. Então tá bom, tá joia. Já tomou café? Eu tomei um gosto, vamos tomar café. Eu já tomei também, Vamos tomar. Vai entrar um pouquinho antes? Não entra pra dentro. Então tá bom. Encosta aqui a porta? Encosta aqui a porta. Deixa aberto. Ó, o senhor tem bem lenha aqui, hein? Tem um pouco. Aqui também é cheio de lenha. Nossa, o senhor tem... O senhor é um homem prevenido, né? Graças a Deus. Graças a Deus. Quem que cuida dessas plantinhas aqui, senhor? Eu mesmo. O senhor? Está muito bem cuidado, né? Eu mesmo que cuido aqui. Cuido lá para as roças. Cuido para o mato, para aí fora. Tudo meu. Isso aqui eu estou construindo agora. Estou arrumando a minha casinha agora. Olha que gostosinho o fogãozinho. É, eu só cozinho fogão de lenha. É, né? Só cozinho fogão de lenha. Você não aprovou o gás? Não, eu tinha o gás aí. Aí, enquanto a minha neta estava comigo, tudo bem. Aí estava cuidando do fogão. Fazia comida no fogão. Eu tinha rádio, tinha televisão, tudo aqui. Aí minha neta foi-se embora. Falou, eu vou, eu posso levar? Leva, leva tudo. A hora que eu puder, eu compro. Você ficou sem rádio e televisão? Sem nada. Não faz falta pro senhor? Faz falta, mas eu... É. Eu tenho que arrumar aqui e me comprar. É já, mesmo? Já falaram assim, olha, compra uma televisãozinha, compra um rádio aí, põe aí. Eu quero comprar à vista, não quero comprar... Compra a prestação, não quero. Não quer, quer comprar à vista? Quero comprar à vista. Olha, já gostei da sua casinha, viu? Vou filmar o fogão aqui. Pode filmar. Tá meio escuro, mas não é firme aqui. Ah, agora sim. O que é o feijão? Isso aí já não? Feijão tá cozinhando pra fazer o almoço. Eu adivinhei que era o feijão já. O feijão tá cozinhando pra fazer o almoço. Ô, seu Joaquim, ó, então faça no seu sistema, eu vou seguindo o senhor, tá certo? O senhor faz de conta que eu não tô aqui. O senhor tá indo trabalhar hoje, né? Tô indo. Eu só vou fazer diferente, vou dar carona pro senhor e eu vou ficar fazendo umas perguntas. Tá bom? Não, mas eu vou aqui perto mesmo. Ah, nós vai a pé então, eu será? Vou a pé, pertinho. Ah, tá bom. Eu deixei o carro aqui na estrada mesmo, tá bom. Pertinho ali eu vou. Ah, então nós vamos de a pé. Tá legal. Eu vou filmando as coisas aqui, eu vou filmar suas plantas, filmar o senhor. Isso. Olha a vassoura sua. Vassoura no barril de ferro. Essa vassoura é de vassoura mesmo, né? É, de vassoura é mesmo. É feita de vassoura. É guanchuma isso, não? Guanchuma. Guanchuma, né? É guanchuma. Ó, seu Joaquim, a hora que o senhor quiser, nós vai. Tá cedo bom. Ainda? Não, tá bom. Tá bom? Tá na hora de deixar aqui, já. Tá na hora? Ah, o seu passador de café aqui, ó. É. Olha que legal. Mas é alto ali pro senhor pegar, né? Não é. Não? Dá pra pegar. Dá pra pegar? Tem a tábua de... Pega aqui. Ah, você pega aqui e já levanta. Ah, tá certo. Tem a tábua de cortar as coisas ali. Nossa, mas que tábua grande, hein? Isso aqui é de cortar carne. De cortar carne? É. Põe isso na mesa e põe a carne e vai cortando. Aham. Pelo jeito, o senhor faz bastante carne, né? Eu faço. Eu faço e outra aqui. Eu fui criado com gordura de porco. Agora, esse tempinho, eu fui lá no médico, o médico falou que eu tinha que economizar gordura de porco e não comer gordura de porco e não comer óleo. Ele, o médico falou, né? Falou. Falei, olha, você pode... Não precisa o senhor cortar esse aí pra mim, porque se cortar eu como do mesmo jeito. Eu vou mesmo. Não sei onde que eu vou morrer, tem que comer. Olha, eu fui criado com gordura de porco e criado com carne de porco. De gordura, cara. Portanto, que eu tenho aí um bar aí com gordura de porco, um barão grande assim, que tá quase cheio de gordura de porco. Mas e o porco foi o senhor que matou, não foi? Não, eu compro da turma aí. Compra da turma, né? Compro pedaço. Compro pedaço, vou fritando, vou guardando. E vai guardando na lata? Vou guardando. Que nem antigamente, né? É. Eu gosto demais, viu? Agora, geladeira eu tô vendo que o senhor tem ali, né? Tem. Geladeira o senhor usa? Usa. O que o senhor guarda na geladeira? Ali é carne. É carne. Coisa, ele guarda ali. Portanto que agora na geladeira dele só tem um frango na geladeira. Só tem frango? Só tem um. Caipira ou branco?
É branco. Branco? É. Ué, mas por que que é branco? Não tem o caipira, não tem? Não achou o caipira? Agora eu vou comender um caipira ali pra mim, pra sábado que vem. Uhum. Sábado que vem eu tô querendo fazer uma viagem, eu vou levar pro cara comer. Vou levar um frango de visita pra ele. Ah, vai levar um frango. É. Ah, que legal. É. Eu vou dizer pro senhor que eu trabalho aqui, mas não trabalho pra mim, eu trabalho pra nós. Como assim? Eu trabalho pra nós. Porque tudo que eu tenho, ah, fulano, quer vender? Não, não vendo. Leva, pra comer. Leva tudo, leva comer. Eu não faço conta de nada. Até aqui eu não fiz conta de nada e não vou fazer. Até quando eu puder. Até quando eu puder. Olha aqui. A gente tem que enxergar pra frente e pra trás. Eu sou assim. Toma um cafezinho comigo, então? Ah, então vou tomar, já que o senhor está oferecendo. Eu estou vendo que o senhor está enrolando para nós sair. Aí eu toco o copo, meu, é caneca mesmo. Não, eu tomo de qualquer jeito. Para mim também é caneca mesmo, viu? Eu já tomei, mas vou tomar de novo. Eu vou pegar uma caneca, vamos tomar de novo. Ô, seu Joaquim, nós vamos conversar aqui ou vamos conversar lá onde você vai trabalhar? Ah, se nós for trabalhar lá, não tem jeito de conversar, porque daí eu tenho que trabalhar. Ah, é? É, eu preciso trabalhar. Não dá umas paradinhas assim? Que serviço que é que você vai fazer? Eu vou capinar um canto lá de milho. Ah, vai capinar um milho? É, eu plantei o milho, tá seco. Mas eu vou capinar porque não quer sujar, e aí horta não pode deixar sujar. Então eu vou falar uma coisa pro senhor. É melhor vamos lá primeiro, o senhor capina, porque aproveita, porque não tá chovendo. Porque se chover, daí o senhor não trabalha, né? Não, eu trabalho com chuva, viu? Trabalha com chuva? Depois que eu tô na roça, eu trabalho. Ah, depois que já chegou lá, né? É. Pra sair com a chuva que é ruim, né? É, pra sair é ruim, aí é ruim. Mas, o senhor vê, o pessoal fala, você viu trabalhar com um tempo desse, rapaz? Então, moia tudo, não tem importância que moia. Não tem importância que morre. Mas às vezes fica muito cheio de lama, não dá pra capinar, né? É, mas a gente vai capinar. Vai? Agora cedo passou um cara e falou, você vai capinar agora? Não, eu não vou capinar, eu vou mudar mato. Vai fazer o quê? Mudar mato. Ah, mudar mato. Ah, é, porque capinando tira morro, de um lugar mato, brota, né? Pro outro lado. Não morro, mato, né? É mudar mato. Mudar mato, é. É, mudar mato. Eu tô querendo ir lá dar uma enxadada lá. O senhor que sabe, ó, se o senhor quiser conversar agora, nós conversamos, mas vai demorar mais uma hora mais ou menos. É bastante. Não, não tem importância. Não tem importância? Eu vou pra mim mesmo, nem que eu vá. Ah, é pro senhor? É, pra mim eu não vou ganhar, é pra mim mesmo. Ah, tá bom. Ah, pra mim. E a roupa sua, quem que lava? Eu mesmo. É o senhor mesmo? Eu mesmo. Lava no tanque? No tanque. Lá no tanque. Eu mesmo. Nunca teve máquina? Teve, eu tinha uma maquinha aí, mas estragou, larguei mão. Largou mão? Ah, eu gostou de lavar no tanque lá. Gostou de lavar no tanque. Aí você deixa pendurado aí? Eu ponho aqui no varal com tanto sol. Quando eu fui ali, eu queria chover, eu peguei e guardei aqui, agora fica aí. Agora fica aí. Até enxugar. Até enxugar. Não tem tempo. Tá certo. Eu queria que passasse esse ranchinho meu lá. Tirar esse ranchinho meu e passar na televisão. Mas vai passar? Eu queria que passasse. Vai passar sim. Eu queria que passasse. Vai. O senhor quer fazer aquela pergunta agora que o senhor falou, que o senhor fez agora há pouco, que eu falei que eu não ia responder? É que eu queria que o senhor botasse na rádio pra radiar isso aí. Você quer que bote na rádio? É. Por que que você quer que bote na rádio? É bonito passar na televisão. Sim, é bonito a gente ver depois, né? A gente passando na televisão. Vai passar na televisão? É. Vai. Vai passar, né? E eu vou trazer aqui pro senhor assistir, vou trazer um disquinho pra gente assistir aqui na sua casa também. Eu trago no computador pro senhor ver. Se eu quiser convidar os amigos, um dia a gente faz alguma coisa que convido para assistir o senhor passando na televisão. Tá bom? Depois a gente combina isso. É. Olha, eu tô aqui, mas eu dou escola para qualquer um da roça trabalhar. Portanto que eu. O Sebastião vai aí, essa turma aí fora aí, fala, olha,
chegou no Joaquim para trabalhar, parou. Porque ninguém sabe trabalhar mais que ele. Ele é o professor daqui para trabalhar. E é verdade. Com quem você aprendeu essas coisas, seu Joaquim? Ah, eu aprendi, sabe com quem eu aprendi isso aí? Eu ia trabalhar na roça, de acordo com que eu ia trabalhar, o próprio serviço ensinava a gente. O próprio serviço ensinava a gente a trabalhar. A gente tem que trabalhar e notando o que vai fazer. Joia, eu aprendi na roça, graças a Deus, eu faço muita coisa na roça. Faço. Eu sei plantar, eu sei capinar, eu sei quando a roça vai granar, vai servir para comer. Eu sei, tudo isso aí eu sei. Você começou a trabalhar com que idade, seu Joaquim? Eu comecei a trabalhar desde 7 anos. 7 anos. E antes o senhor fazia o quê? De 7 anos até 18 anos, meu serviço era tirar leite. Era tirar leite, tirava bastante leite. Mas não era pro pai? Não, era pro cara aí. Ele já morreu, a mulher dele já morreu. Uhum. Estou só eu vivo no lugar dele. Aí eu aprendi a tirar leite, aprendi a trabalhar com tropa, aprendi a arar terra, aprendi lidar com boi, de carro. E quantas vezes eu não passei aqui nesse meio de caminho aqui com 8, 10 boi encangados aqui, tudo puxando o carro. Só olhava com um eco só o carro. Uma vez eu peguei uma madeira, um arto lá em cima, desci pro meio do passo abaixo, subi com o carro, levei os bois lá em cima e peguei aquela madeira, trouxe ali. Estava só um cara comigo, o cara estava vendo espia só, ele não fazia nada, coitado, não tinha força. Né? Aí ele foi falando assim, ah, Joaquim, eu quero ver como é que você vai fazer agora. Para descer esse carro de madeira ali embaixo. Falei, seu Antônio, se Deus quiser, daí desce já com essa madeira ali embaixo. Daí desce já. Ele falou, mas como daí desce? Daí desce. Escolhi uma tora mais pesada do que isso. Marrei no rabo do carro, de corrente era comprida. Marrei no rabo do carro. Falei, vamos descer, seu Antônio, com Deus agora nós vamos. Arrastado? Arrastado. E tinha madeira por cima da canga dos bois, madeira comprida estava por cima dos bois. Então, eu olhava e enxergava o pé da madeira lá em cima, por cima dos bois. E eu desci na frente, segurando os bois. Para onde eu desci com o carro arrastando aquela madeira, ficou o caminho limpo, limpou tudo. Foi arando a terra, já. Arando a terra. Cheguei embaixo na baixada, falei, Santa Maria falou assim, é, Joaquim, outro meu pai que você fez aqui agora. Outro não vai. O que você fez aqui agora? Outro não vai. Essa madeira era para quê? Era para fazer um rancho para a fábrica de farinha lá em cima. Ah, um rancho para a fábrica de farinha. E foi mesmo, foi feito fábrica de farinha, tinha bastante tempo. Então era madeira reta, né? É, madeira reta, madeira tudo de gostura assim. Que madeira que dá bem reta aí na mata? É, jaguatirão. Ah, jaguatirão. É. Uhum. E mais da pau, homem. É. Na casa da pau que é isso assim. Mas ela é boa só pro ar, né? É, pra enterrar não. Ah, né? Não, pra enterrar não presta. É. Enterrou, é uns 2 meses, 3 meses, ela conserva bem. Depois ela só pode descer. Legal. Até ela secar bem, pronto. Uhum. Ela secou, ela vai só pode descer. Aí, nossa vida, aí eu trabalhei muito na minha vida, já trabalhei muito. Trabalhei muito. Você já tirou férias? Nunca tirei férias. Nunca tirei férias. Nunca na minha vida. Não tirei fé até hoje. Você já conheceu o mar? Já foi no mar? Nunca fui. Nunca? Nunca. Você quer ir no mar um dia? É, às vezes. Porque eu levei o seu Bastião vai. É? É. Ah. Se o senhor quiser, eu levo o senhor. Nós combinamos um dia, eu pego o senhor aqui, nós vai no mar e depois de tardezinho, fim do dia, eu trago o senhor de volta aqui. Vamos? Ué, tá vendo? Poderá ir, velho. Poderá ir. Poderá ir. Então a gente combina isso aí depois também. É. Mas, seu Joaquim, fale, você ia falar. A gente tem que mexer um pouco, andar um pouco, que é bom, viu? Andar um pouco. Eles já fizeram pra mim, ó, você tem que andar
Larga a mão de trabalhar na roça. Eu vou largar a mão de trabalhar na roça. Vai? Eu vou largar a mão. Mas por quê? Ah, é muito cansativo. É muito cansativo a gente trabalhar. Mas você vai fazer o quê daí? Cara, aí eu vou ficar plantar a horta aqui. Ah, mas vai continuar fazendo aqui em roda casa. Vou continuar. Eu tenho uma horta lá no Dijarma, lá em cima, que lá eu planto tudo. Lá eu planto couve, planto repolho, planto um capãozinho de mandioca, uhum. Planto de tudo lá. Planto de tudo, vai grandinho o pedacinho lá. Eu planto de tudo lá. Eu vou cuidar das hortas e não vou plantar mais linho. Então não vai fazer roça, né? Então? Não vou fazer mais roça. Tá. Vou parar. Tanto que agora a turma foi fazer para a mãe, fizeram aí e falaram, gente, vocês façam para a mãe e comam, que eu acho que é só este ano. Fizeram aqui nessa casa? Foi feito aqui. Seu Joaquim, vamos começar então a entrevista. Agora nós ficamos só papiando. É. Seu nome completo, como que é? Joaquim Ferreira do Santo. Nascido onde, seu Joaquim? Eu fui nascido aqui no terreno era do Espanhol ali. Eu nasci ali. Aqui é distrito de São Francisco Xavier? É, distrito de São Francisco. Já era, quando o senhor nasceu, já chamava São Francisco? Já chamava São Francisco. Uhum. Já chamava. A data que o senhor nasceu? A data que eu nasci foi dia 11 de julho. 11 de julho? É. Ah. O ano, o senhor sabe? O ano não tenho certeza mais. Quantos anos o senhor tem? 88. O senhor tem 88 anos? 88 anos. O senhor Joaquim? O lugar que o senhor nasceu, que jeito que era? Que jeito que era a casa? A casa era de barro. De barro? A casa era de barro. Coberta de? De sapé. Sapé? É, sapé. Quantos irmãos vocês eram? Nós éramos em 3 irmãos. E irmã? Irmã é uma só. É. Irmão é 2. 2? É, comigo. Uhum. 2 comigo. E o que, que o pai e a mãe faziam? O que, que era o serviço? Meu pai trabalhava na roça também. Trabalhava? Trabalhava na roça. Mas vocês tinham terra ou trabalhavam para os outros? Nós não tinha terra. Não tinha? Trabalhava para os outros. Avôs? É, avôs para os outros. Uhum. Aí o capinava, fazia lavoura para os outros também. Eu estava Mariano Batista, que morava ali naquela casinha. Ali na lavagem ali. Uhum. Ali morava Mariano Batista ali. Ali, ele morava ali, então meu pai trabalhava para ele, plantava milho, feijão, uhum. Arroz. Hoje nem lavoura de arroz não se tem mais. Arroz não vem aqui mais, né? Não vem mais. É. Hoje, procurar um grão de arroz para remédio hoje é difícil de achar. É, é difícil. É verdade. É difícil. Mas a mãe, o senhor e o pai falaram de onde que eles vieram, não? Não falava. Isso eu não posso contar. Não sabe, né? Não sei contar. Uhum. Não sei. O que, que o senhor fazia quando o senhor era criança? Porque o senhor falou que começou a trabalhar com 7 anos. Eu com 7 anos, o Mariano Batista morava ali, o João Batista morava ali. Eu com 7 anos saí da minha casa e ia lá. Eu ia matão, por mato. Só tinha tuí por baixo. Eu ia lá para pegar leite e todo dia eu ia lá. Aí o Mariano Batista falou assim, olha aqui. Vamos fazer uma vaca, você não quer vir aqui marrar vaca para me tirar leite? Eu tirava bem leite. Ele convidou o senhor para tirar leite? É, eu ia lá, pegava o leitinho e vinha-se embora. Aí cheguei em casa, falei para minha mãe, eu dava fala para o pai. Se o pai deixar, você vai. Eu falei com o pai, falei, não, pode ir. Trabalhando, pode ir. Aí fui lá. Eu ajudava ele lá, mas a minha força não dava, porque eu era pedico, né? Toda a vida eu fui magro. Toda a vida eu fui magro. Então, aí me amarrava a vaca, jogava a pia na perna da vaca, pegava aqui e empurrava a perna da vaca para lá. Empurrava a perna da vaca para juntar um pouco. Ficou nessa um mês, um pouquinho, minha mãe morreu. Ela morreu de parto. Ah, de parto. É. Aí, e agora? E agora? Como é que eu vou fazer? Eu fiquei lá. Aí meu pai abandonou nós tudo, largou de nós tudo, ele saiu para um lado. Aí a Madalena, que era dona ali da casa ali, foi lá, pegou a menina que é essa que casou com o Nardo aí,
A menina estava com um mês, pouquinho, não tinha nem um mês ainda. Ela acabou de criou a menina aí, ela fez casar com o Nardo, casou. Aí ela deu assim, terra para ele, ele fez a casinha lá, mudou lá, lá ela morreu, a minha irmã. Mas a sua mãe morreu de parto, mas a criança sobreviveu? Sim, sobreviveu. Foi essa que você está falando, é, né? É essa uma. É essa uma que está... Casou com o seu Nardo. Casou com o Nardo. Tá certo. Ô, seu Joaquim, quando eu perguntei pro senhor o que, que o senhor fazia com 7 anos, é antes que o senhor brincava? Qual que é as brincadeiras? Ah, brincadeira nossa é um carrinho de correr no morro. Então, meu Vicente, que é meu irmão, já morreu ele. Ele é muito inteligente, então ele tinha um carrinho de correr no morro. E duas rodas e uma roda só na frente. Tinha um buraco no eixo do no pau assim. Aqui punha o lá no eixo do carro lá, e aqui na frente tinha outra roda. É onde, roda do que ele fazia? De madeira, tábua, essas coisas. Ah, de madeira mesmo? É, de madeira. Fazia aquela roda e nós ia brincar. Chegava, levava, lá no morro, soltava morro abaixo. Depois tacava nas costas e carregava o carrinho de novo. Era assim. Eles nós gostavam daquilo ali, a brincadeira nossa era essa. Mas aí assim, peteca, bolinha de gude? Isso aí, nunca, peteca não batia, peteca não brincava. Aí a minha irmã cresceu também, tipo, ela está lá, mora em São Paulo hoje, a minha irmã. Aí ela cresceu também e vivia bater peteca no terreiro, galinhar, brincar. Você fala galinhar? É, brincar é galinhar. É, não é a festa. Mas ele não caçava passarinho também? Não, não é caçar passarinho? Nossa, gente. Nós fazíamos pelota de barro. Barro e, branco? É, barro vermelho, barro branco, botava pra assar, aquele barro ficava duro. Pegava aquele pelota e ia no mato pra caçar. Eu, tudo quanto era passarinho, matava. Hoje eu penso bem em judiação nós fazia, que judiação nós fazia. É tico-tico, qualquer passarinho nós matava. É, o que encontrava. Hoje eu tenho dó, pecado, fazia judiação. Mas vocês comiam? Matava para comer. Matava, vamos comer. Empenava ele, molhava ele, enfiava na cinza. Molhadinha, a cinza soltava a pena dele. Ah, molhava, soltava na cinza. É, tirava a pena, ele ficava peladinho. Abria ele, sagrava, assava, assava, que não assava, fritava ele para comer. Fritava na banha. Fritava na banha. Fritava para comer. Uhum. Só é gostoso a vida nossa, viu? Graças. Seu Joaquim, na casa do Seis tinha banheiro? Não tinha nada. Não? Não tinha nada. Era lá para fora tudo? Era lá para fora. Não tinha nenhuma casinha, nada? Não tinha era nada. Era no tempo? No tempo, sim. Era no tempo, sim. Depois que eu vim para baixo aqui, que andei, que eu me casei, eu casei com 18 anos. Quando eu me casei, aí eu vim para baixo aqui. Aí fiquei por cá. Gostou? Aí já foi preciso fazer banheiro, fazer fossa, as coisas aqui. Tudo diferente, né? Tudo diferente. Hoje não tem esse fossa mais, hoje é tudo na rede de esgoto. Rede de esgoto, né? É. Ô, seu Joaquim, eu sempre pergunto para as pessoas, não tinha papel higiênico naquela época, né? Ah, não existia. O que, que usava? Usava mato, foi mato. Mato. Mas já tinha uns matos que eram melhor que outros? Tinha. Qual que era os bons? Nós tratávamos de carção de velho. Nós tratávamos de carção de velho. Um mato da folha branca, dava pé alto. Umas florzinhas amarelas. Isso. Ele dava pé alto e duro cortar ele. Não só para uma folha. É. Era o preferido da turma. É, o preferido. Aqui ali que usava ele. É, isso mesmo. Então eu fiquei mais taludinho um pouquinho. Eu falei assim, olha, você sabe muito, o mato melhor que tem para nós limpar é folha de urtiga. Folha de urtiga é melhor para limpar. Limpar o dos outros, né? O meu não. Ah, mas tudo bem. Eu se passava. Agora esses dias eu estou falando isso aí. Com uma nora minha que mora ali para lá. Eu acho que ela está dormindo até uma hora dessa. Aí eu falei para ela assim, ela falou, ah, acabou meu papel higiênico lá, se eu não quer arrumar um para mim. Falei assim, ué, mãe, vai lá no pé de urtiga, arruma um pé de urtiga lá, eu trago um punhado de pé de urtiga,
Ah, capaz mesmo. Você usou isso aí? Eu nunca usei, não quero usar. Ô, seu Joaquim, o senhor sabia que essa urtiga é castanção, né? É, é. Dá pra comer as folhas dela, nova? Não dá, eu nunca comi. Nunca comi. Eu já comi. Eu nunca, mas aquela sementinha que ela dava, eu comia. Aquela sementinha branquinha, né? Aquela eu comi muito. É. Aquela eu comi muito. Que bicho que come aquela sementinha? Que come muito aquilo ali é aquele serelepe, né? Ah, o serelepe come? É, aquele gosta. Mas a pomba não come também? Come. Come, come também. Mas pra pomba comer tinha que descer no cacho dela já. É. Desce no cacho dela. Legal. Ô, seu Joaquim, e banho? Ah, banho, nós tomávamos banho na bacia, cara. Mas bacia era de metal? Alumínio. Alumínio? Alumínio, bacia grande. Tomava banho naquela bacia. Jogava fora aquela água e punha para outro. Mas só na água fria também. Quando, ah, na água fria? É, quando o outro tava, não tava bom de saúde, já quentava a água, punha água morna para ele na bacia. Mas e no inverno também tomava banho frio? Tomava banho frio. E, cê, e no rio vocês não tomavam banho? Nós tomávamos muito banho na água fria. Na água fria. Agora esses tempos assim eu precisava ir para Monteiro, então uma neta minha estava em casa ali, e ela ia comigo para Monteiro. Eu estava dormindo ali. E acabou a força, não tinha água no chuveiro. Falei, agora como é que eu vou fazer? Eu vou tomar banho no rio. Peguei a roupa e desci ali para me tomar banho. Estava tomando banho, a minha neta levantou dali. Aí falou, nossa, o vô já foi para Monteiro e eu não fui ainda. Como é que vai? Eu tenho que ir atrás do vô. Aí eu gritei ali embaixo, eu estou aqui tomando banho. Acabou a minha água, estou tomando banho. Aí falou, ah, tudo bem. Tomei meu banho, levei a roupa para vesti lá mesmo. Vesti a roupa e saí. Ô, seu Joaquim, mas quando vocês tomavam banho na bacia dentro de casa, vocês tomavam vestido de uma cueca, alguma coisa? Nada. Era sem roupa mesmo? Sem roupa mesmo. Uhum. Era tudo sem roupa. E o sabão? O sabão é sabão de cinza. Quem fazia o sabão? Sabão de cinza minha mãe fazia muito. E o pessoal que eu me era de primeiro, qualquer um dos 10 fazia. Hoje, se eu for fazer, eu faço também. Eu sei fazer sabão de cinza. O senhor sabe fazer? Eu sei fazer. O senhor não quer combinar pra nós fazer esse sabão? Porque eu queria filmar alguém fazendo. É um processo longo, né? Que tem que fazer adequada, né? É, tem que fazer adequada e é demorado. É demorado, eu sei. Demorado. O senhor furou a lata, eu furo a lata com um buraquinho tudo no fundo, e ponho o mato. Eu sabia até o nome desse mato, hoje não sei mais. Tem uns que botam erva de bicho. É isso, é erva de bicho, mato... Açapeixe. É, açapeixe, tudo mato forte. Forte? É, forrava ali. Mas é só para filtrar, não tem um efeito no sabão isso aí, não, não, né? Aí filtra, põe numa bacia, numa janela, como é que seja, para ela ir pingando, ela vai pingando. Vai e pingando. Vai recolhendo aquilo. Aí enche, a gente guarda. Guarda? É, guarda. Aí depois põe a gordura para ferver, põe de fervida, que é a gordura, põe fervida e põe a de quadra. Põe de quadra, compra soda. Ah, mas sua mãe fazia com soda? Fazia. Ah, ela botava soda? Botava soda. Ah. Aí fazia aquilo ali, põe pelotava aquele sabão, ponhava num pano, no chão assim. Primeiro não existia plástico, hoje, botava um pano no chão, cortava ali, botava aquelas pelotas, botava ali. Mas embrulhava na palha do milho? Depois não? É, depois enrolava, enxuiava, enrolava na palha de milho e guardava. Uhum. Mas muitos anos nós vemos isso aí. Mas tomava banho com qualquer sabão? Com qualquer sabão. Depois que existia o sabão de pedra, nessa época não existia. Depois que existia o sabão de pedra, aí é tu largar a mão para fazer sabão. Ninguém mais faz sabão. É pouca gente que faz. É. Hoje ninguém faz mais aqui pra nós. A dona Cida do trailer faz. Será que faz? Ela faz. É. Ela me deu um. E eu tô usando ele, é bom? É bom. É muito melhor que sabão aqui. O sabão de cílio pra gente tomar banho é muito melhor. O cabelo fica macio, né? É muito melhor. É bom mesmo. É bom. Eu gosto de sabão de cílio. Uhum. Eu gosto demais. Ô, senhor Joaquim, fale. Mas tá difícil pra gente arrumar agora sabão de cílio, viu? É, não é fácil achar, é né? Difícil. Mas ela tem lá no trailer. É? Ela vende lá. É. Tá tendo agora lá.
Ô, seu Joaquim, o senhor começou a trabalhar no Mangueiro, então ajudando lá, né? É. O senhor ficou até 18 anos lá? No Mangueiro eu fiquei até 18 anos ajudando. Pra mesma pessoa, mesmo patrão? É, aí já é outro patrão. Já é outro? Já é outro patrão. Aham. Uhum. O senhor ganhava algum dinheiro, não? Ah, eu trabalhava só todo de reza, tudo. Só porque eu comia, só. Não ganhava nada. Aí esse patrão que eu tive com ele lá, que eu aprendi a trabalhar com ele, que eu trabalhava com tropa, trabalhava com carro de boi, tirava leite lá, e só trabalhava para comer. Só para comer. Mas lá eu tinha roupa, eu tinha bons calçados, tinha tudo. Os outros que eu trabalhava, andava só descalço. Eu pus calçado no meu pé, eu estava com 17 anos quando eu pus calçado no meu pé. Nunca eu vi calçado. Andava meio sapezeiro, meio de toqueira, só com o pé no chão. Nunca levei um ferido. Hoje eu tenho aqui, nesse pé aqui, tenho não sei o que ali no dedo meu que eu prendo para me andar. Para mim é um espinho velho. O senhor acha que é espinho velho que está aí? Eu acho que é. Dói. Hoje dói. Mas nessa época não doía nada. Eu arrancava sapé do sapezeiro, que o sapé vai brotando e a perpinha dele é um espinho. É verdade. É um espinho. Eu arrancava o sapé do meio do sapezeiro, não fincava um espinho no pé. Não fincava. Meu pé era grosso. Era grosso, né? Era grosso o couro. Ô, seu Joaquim, o senhor falou que o senhor trabalhava troco de reza, né? De comida, de roupa. Será que o seu pai não recebia algum dinheirinho, não? Você tem certeza? Meu pai já estava para o outro lado. Ah, seu pai tinha caído no mundo. É, tinha caído no mundo. Eu fui criado para casa dos outros. Ah, depois que a sua mãe morreu, o senhor tinha quanto mais ou menos? 8, 9 anos? Não, eu estava com 7 anos. Ah, o senhor estava com 7? Estava com 7 anos quando a minha mãe morreu. Estava com 7 anos. É. Daí o pai saiu. O pai saiu. E o senhor foi criado para casa dos outros. E na casa nossa ali também, foi caindo, acabou tudo de nada. E eu fui criado para casa dos outros. Olha, eu fazia muita coisa lá. Lidar com boi, mansar boi, eu tudo isso fiz. Pegava cada marruco que eu nunca vi laço na cabeça, botava na canga e fazia trabalhar. Uhum. Isso eu aprendi a fazer, eu faço também. Hoje eu não faço mais porque não tenho mais boi também. Se eu tiver, eu fazia ainda. Não tem jeito mais. Escola, seu Joaquim, o senhor foi? Não? Nunca fui na escola. Nunca? Mas o senhor não quis ir, não dava tempo? Como não, que era? Não tinha escola aqui para nós. Não tinha? Aqui para nós não tinha. Foi de uns certos anos que formou uma casa de escola aqui. Lá em cima tinha outra casa de escola, o pessoal daí estudava. Mas eu já estava. Já estava grande, já? Eu estava uns 8, 19 anos já. Aí não tinha mais gente na escola. E com isso me formei. Hoje eu não sei ensinar nem meu nome. Não? E faz parte, ó. E faz parte. Isso que eu ia perguntar pro senhor. Não sei. Mas quando veio aquele Mobral, o senhor lembra do Mobral? Que ensinava adulto? O senhor não viu isso aí? Não vi, aqui não vi. Porque teve um que ensinava as pessoas, já de qualquer idade, né? Ali, aqui em cima morou um tarde, o senhor Manuel. Ele morou ali, tinha duas moçonas grandes e um rapazão. Ele era encostado já. Mas era manco, coitado. Ele vinha aqui para ensinar eu, né? Até que ele falou, olha, senhor Joaquim, quando eu venho aí, eu vou explicar para o senhor vai aprender. Ele disse, olha, eu estava já dando de aprender, porque o homem morreu, foi embora, acabou. Não deu certo. Acabou. Eu fiquei na mesma motor. Na mesma motor. Ué. Para mim pegar um ônibus, se não tiver companheiro que pega o ônibus, eu posso pegar o ônibus daqui em São José. Se chegar lá, não sei qual é o ônibus que eu vim mais. Uhum. Não sei. Tem que saber o nome do ônibus lá mesmo, não sei. Ô, seu Joaquim, o senhor estava falando que o senhor lidava com tropa, né? Lidei muito com tropa. Mas como que o senhor lidava com tropa para carregar as coisas? Porque não era para aquelas tropas que ia vender coisa em outra cidade? Não, é para puxar milho. Puxar milho? É, aqui na barreira ali no Bastião Vai,
Ali pegava dali do morro, desse que ali, pra lá dos pigãozinhos da mar ali, que vira pra lá, ali pra lá era roça só. Tudo roça. Não tinha casa, não tinha caminho, só tinha o tirinho pra pessoa ir pra roça. E lá na roça. Ali pra lá tudo era roça. Eu trabalhava com 12 burros aqui, tocando aqui, 12 burros carregados de milho aqui. Subi aqui, pra ir lá na fábrica de farinha. Aonde que era a fábrica de farinha? Lá no... Não era onde que é a cidade hoje? Não era, lá em cima. Ah, era no outro canto? É, sobe por aqui e vai embora, lá em cima. Ah, sobe aqui nos Ferreira mesmo? É. Lá na fazenda do Leão, não sei aonde, assim. Tinha uma fábrica de farinha lá? Tinha uma fábrica de farinha. Eu comprava milho aqui da turma aqui e eu puxava no carro. Sacaria de milho. Então ele comprou um saco grande para sacar o milho. E a minha força não dava para me pegar. Eu tinha força, epa. Eu, 8 roupas, nossa, eu pegava, não dava um tapa. Então eu pegava aquele saco de milho mais pequeno, botava na beirada do carro, pegava aquele saco mais grande, o saco era isso assim. Para subir no saco para ficar mais alto? É 3 sacos de milho num só. 3 sacos de milho num só. Então eu pegava tudo, 60 quilos de primeiro. Pegava aquele saco mais pequeno, punha ali, pegava outro para cá, botava um bar por cima. Eu pegava na rabeira, eu tomava ele lá, levava endereçado no carro. O pessoal dizia, como é que você põe esse saco de milho? Ah, a minha força dá, força dá. Minha força dá, me põe assim, pode vir que eu ponho. Pra o cara virar, eu pegava outro saco de milho. Mas você tem força, né? Eu acho que eu tenho um pouco de força aí. Então. Aí pegava os outros sacos mais pequenos, que era de 60 quilos, aquilo pra mim era brincadeira. Pegava e jogava lá em cima do carro. Me acostumado a fazer força. E como que era a troca assim? Se eu levava o milho lá e eles davam farinha, é isso? É. Era assim que funcionava? Levava o milho e trocava com fubá, com farinha, com qual pessoa quisesse, né? Uhum. Trocava. Mas dava dinheiro também, às vezes? Dava dinheiro pra ele, dava dinheiro pra ele. Às vezes pagava o milho? Pagava. Uhum. Ele comprava o milho, pagava tudo lá, né? Aí, é assim, então torrava. Eu, olha, hoje se tivesse uma fábrica de farinha aí, eu queria pegar. Eu gosto de fábrica de farinha. É. Eu gosto de torrar farinha. Então lá eu... Era um fornão grande, comprido, botava ali para saber de fubá por cima para ir torrando. O forno fazia assim e ia chapalhando na farinha. Pegava um toave ali. Olá, bom dia. Bom dia. Pegava aquilo ali, montava ali, seu torradinho, cada bijuzão assim. Nós pegava, quando era ali umas horas, nós pegava um tanto de sal temperado ali com alho, salinhava no forno com gordura, pegava um pouco de fubá e jogava ali. Nós comia, falava que era orelha de padre. Orelha de padre. Nós comia aquele cada bijuzão que era isso assim. Nós comia com café. Vida boa para nós. Era meia-noite, nós estava tomando farinha. Na meia-noite podia ir dormir. 3 horas levantava para tirar leite. Mas o senhor ajudava então na casa de farinha? Ajudava. Ajudava. Eu torrava farinha. Ah, o senhor torrava também? Eu torrava farinha. Torrava pro patrão seu, então? Pro patrão. Eu torrava farinha pra ele. E era, fazia com milho branco e amarelo? Ou tanto, como... O que era milho branco era separado. Separado? É. Tinha muito milho branco primeiro, hoje não existe mais pra nós. Tinha mais do branco, né? Tinha mais do branco. Hoje só existe o milho vermelho. Mas só. É diferente o sabor do branco e do amarelo? Ah, é muito diferente. É? É. O milho branco ele é mais fraco, o sabor dele é mais fraco. Sabor mais fraco. E o milho vermelho, então, o sabor dele é mais forte. Uhum. Ah, nós fazíamos de tudo lá. Os dois alimentam do mesmo jeito, será? Mesma coisa. Ah, botou uma gordura pegava, de aí pegava aquilo ali, tinha um trator, caminhão não existia nessa época. Aqui para nós, a turma da prefeitura trabalhava aqui, quando parecia um vasculante, eles enchiam aquele basculante no braço, numa pá, uhum. Tiraram assim, barro assim, com uma pá para jogar no basculante. Isso aí para abrir estrada, para limpar? É, para limpar, para abrir o caminho. Abrir caminho. É.
É assim que entrou o basculante. Pô, que entrou essa prefeitura aí. Uhum. Aí a turma entrou a prefeitura, também regalaram. Aí ficou muito mais fácil. Aí ficou mais fácil com eles, né? É. Já matavam um pouco de tempo também, assim foi indo. Aí melhorou muito. Hoje nem para carregar caminhão não é no braço mais. É, tem a... É, tem a braçaral que carrega. Isso aí. É, isso é gostoso, viu? Ô, seu Joaquim, até 18 anos o senhor trabalhou, né? Trabalhei. E como é que o senhor conheceu sua esposa? Como é que o senhor namorou ela? Conta um pouquinho, porque era diferente antigamente, né? Ah, era. Essa esposa minha, nós trabalhava junto. E a torrafaria, ela e eu. Nós dois. Ela morava no outro lado, pra lá, longe ela trabalhava. Só trabalhava para a mulher para limpar a casa correr do dia. Ela trabalhava na casa para limpar a casa, correr do dia. Então ela ficava ali e a minha patroa foi e falou, Joaquim, tá bom você casar com essa mulher e ela serve para limpar a casa para nós. Ela é muito caprichosa. Ah, vamos ver, às vezes pode dar certo. Fiquei assim. Eu já estava na casa 18 anos. Mas o senhor não tinha interessado nela antes da patroa não, falar? Não, não tinha. Não. Não tinha interessado. Aí falava, dá um jeito de ver se casa com ela. Uhum. Aí tudo bem, ficou nisso. Aí ela foi indo e eu falei com ela, aí, vamos fazer o arranjo, você não quer casar comigo? Eu vou falar com o pai. Vou falar com o pai. O pai dela gostava muito de mim, porque onde eles moravam, para baixo, eu passava tocando vaca, 3 horas da manhã, passava tocando vaca, longe da casa deles, e para vir no mangueiro. Então eles trabalhavam no outro lado para lá. Eu descia para uma loma abaixo, um trilho, para sair do gado, gritando com o gado, para vocês. E ele falava lá para ela e para os filhos dele lá. Aí falou, mas que coitado daquele cara, aquele cara trabalha demais. Olha que situação, uma hora dessa, juntando vaca no meio do mato, chuva derramando, gritando com vaca no meio do pasto. Chegaram no mangueiro, 5 horas, tinha que estar começando a tirar leite. 40 e poucas vacas para tirar leite. Mas se saía às 3 para reunir o gado, as vacas? Se saía às 3 horas para reunir o gado, para começar às 5. Para começar às 5 horas. 7h30 tinha que ter o leite tirado. Aí porque o caminhão passava a pegar? Não tinha caminhão. Não? Depois que inventou a... A linha da cooperativa? Aumentou a desnatadeira aqui, para desnatar leite aqui, na vargem aqui. Aí trazia leite para desnatar aqui. Ah. Aí inventou o caminhão, pegar leite para ir para... Para ir para São José? Para ir para São José. Mas de primeiro desnatava o leite aqui? Desnatava aqui. Aí fazia manteiga? Não sei o que a turma fazia, sei que fazia manteiga, mas isso, nós não via mesmo. Você não via o que fazia? Nós não via. Ah. Só trazia o leite desnatado pro porco. Ah, trazia o leite desnatado pro porco. Chegava. Ou era o soro? Era leite desnatado mesmo? É, desnatava que o leite ficava tudo branco. Eu trazia a mesma coisa de leite, mas não é. Botava ele pro porco, é soro. É soro. Eu trazia para os porcos. É soro, então? É soro. De certo eles faziam queijo. Com certeza que fazia queijo. É. Nós não sei o que fazia. Eles levavam para lá. Foi embora. Nós não sabíamos o que fazia. Uhum. Nós não sabíamos o que eles faziam com aquilo ali. Eles levavam. Depois inventou o caminhão. Sim. Para balhar leite, aí ia direto para São José. O primeiro caminhão que entrou aqui chamava Zé Gabriel. Uhum. Primeiro caminhão que entrou aqui. Esse caminhão chegou até quebrar muitas veias e não chegava aqui para pegar leite e quebrava o caminho. E aí fazia o que com o leite? Aí perdia, que leite perdia. Ah, mas dá pro porco, né? É, quando passava muito... da hora, trazia aquele leite para trás, já tombava o leite lá mesmo, já virava ali mesmo, botava o burro ali para trás. Ah, mas não dava pro porco então? Não, trazia um tanto pro porco, já jogava. Ah, era muito então, era né? Muito. Tá muito leite. Nossa. Ah, aí inventaram as desnatadeiras para desnatar o leite aí, aí não perdia o leite. Não perdia mais. Aí aproveitava, né? Uhum. Aí aproveitava tudo. Mas nós estávamos falando do casamento seu, como é que foi a história? Vocês trabalhavam junto ali? Nós trabalhávamos então junto. Então vocês podiam conversar. Aí depois conversando e trabalhando. É. Conforme nós estamos conversando agora.
Nós conversando e trabalhando, cuidando. Quando era ali 5 horas para tarde, nós ia tomar farinha e eu com ela. Mas só vocês dois? Só nós dois. Então, mas como que era? Era no respeito? Como que era? Era com respeito, tudo com respeito. Não tinha beijinho, não, pegar na mão, nada disso? Nada, não tinha nada disso. A minha patroa fazia o café, quando era 10 horas, ela fazia aquele chaleirão de café. Vocês aguentar ali, né? Mandava, ela levava para nós lá, tinha uma taipa comprida de tijolo. Ali, de jeito que sacava aquela farinha, ia pôr um saco de farinha pro outro ali. Quando passava trocava 15, 20 sacos de farinha, meu patrão pegava aqui, botava na carroça e trazia. Depois pegou o trator, arrumou o trator, arrumou a carreta. Pegava aqui ali, botava na carreta, no trator, e vendia a farinha Monteiro. Vendia por tarde de Nico Rafael ali em Monteiro. Isso eu lembro até hoje. Nico Rafael ali tinha uma venda muito grande e supriu o povo tudo aqui de São Francisco. Então, tudo bem. Aí, inventaram pôr uma venda aí, o Tiãozinho Arlindo já morreu também, ele já foi de idade. Põe uma venda ali e pegava a compra lá do Alexandre, lá em Monteiro. E para vir aquela compra ali, não tinha caminhão. Eu pegava os bois daqui com 8 bois e o dia para mim ir daqui lá. Ah, moço, você ia no carro? Eu ia. Carro de boi? Carro de boi. Quando chegava lá, era 4 horas, 5 horas, chegava lá com os carros de boi, soltava os bois. Ali para casa da casa do Alexandre, que é onde tem aquela rua ali hoje, com as casas ali, é um pasto só. Pasto de capim gordura. Hoje de capim gordura não existe mais. Não tem mais, né? Não tem mais. Soltava os bois ali e ia carregar o carro. Carregava o carro, deixava tudo no jeito, deixava ali, quando era de manhã cedo, 7 horas ou mais, o carro já estava saindo, carregado, com compras tudo coberto, aquele bem coberto. O colega coberto nosso que era para cobrir compra, é cor de boi, ligar que nós falava. Como é que chamava? Ligar. Ligar? É, ligar, que é cor de boi. Não conhece o nome. É cor de boi, ligar, que nós falávamos. Então ele cobria aquilo ali com o saco, com essa sacaria, botava por cima da ponta do ferro, barrava bem amarrado, falava os bois e embora. Quando era 5 horas, eu estava chegando aqui na venda, aqui em São Francisco, com o carro carregado. Demorava quantas horas? E o dia todo. Dia todo. Para vir de Monteiro aqui com o boi. É assim a vida nossa, mas é trabalhosa, foi trabalhosa. O senhor Joaquim, quando ficava doente, o que acontecia? Como é que fazia? Quando ficava doente, eu tomava chá de mato, essas coisas, remédio de mato. Nunca fui curar a farmácia, porque não tinha farmácia. Depois que veio um farmacêutico aí, chamado Juvenal. Juvenal? É, foi que veio ali. Eu morava ali onde a casa festa, do hotel da igreja. Sim. Morava ali. Depois que veio um tal de Juvenal aí. Aí a turma ficava doente e ia lá, para ficar injeção, tomar remédio ali. Mas eu já não era de procurar remédio mesmo. Eu nunca fiquei doente até hoje, graças a Deus. Já fiz consulta com os pais de ver e eu não tenho nada. Não tem nada? Não tem nada. Os médicos não conseguem achar nada com você? Não conseguem achar nada, não tem nada mesmo. Graças a Deus, não tem nada. Não sinto dor, nada. Trabalho, correr do dia. Chego de tarde, tomo meu banho, janto, vou dormir. Dorme cedo, né? Às 7 e pouquinho, eu tô subindo na ponta do toco. Subindo na ponta do toco? Tô subindo na ponta do toco. E que hora você acorda? Ah, eu acordo 5 horas, quando eu acordo muito tarde. Muito tarde é 5 horas. Então o senhor dorme bastante, né? É, eu durmo bem. Mas eu acordo muitas vezes de noite, né? Ah, acorda às vezes à noite? Acordo muitas vezes. Fazer xixi? É. Ô, seu Joaquim, esse bairro aqui chama Bairro dos Ferreira. Tem a ver com o nome da sua família ou não? Tem que ver com o nome meu, o nome do meu pai. Aí botaram aqui Bairro dos Ferreira, que não tinha. Aqui não era bairro. Não tinha nome? Não tinha nome. Aí só tinha aquelas casinhas espanholas lá, ali no Joaquim de Ador, tinha umas casinhas ali. Tinha uma casinha para baixo ali. Aí não tinha rua, não tinha nada. Aí eu trabalhei com os espanhóis, vim embora para cá, fiquei aqui.
E ele entrava gente para trabalhar na coisa, mas não parava. Entrava gente, mas não parava. Por fim, foi isso, eu quieto. Aí foi, falou assim, olha aqui, eu vou botar essa, hoje aqui, aí tinha carro, gritando para de fora, né? Vou botar essa rua aqui, bairro dos Ferreiros. Ah, ele que pôs? É, vou botar bairro dos Ferreiros. Escreveu numa placa grande lá, o nome dele numa madeira, e pôs no portão lá, bairro dos Ferreiros. Ficou. Ficou? É, ficou bairro dos Ferreiros. Hoje não tem mais nada, essa placa lá também, hoje vendeu tudo ali, tiraram tudo. E ficou dessa barra. Ô, seu Joaquim, tem muita mais coisa para nós conversar, eu tenho mais perguntas para fazer, é. Mas eu acho que a gente pode talvez fazer outro dia. É, eu gostaria de perguntar para o senhor só, antigamente as coisas eram de um jeito, hoje o sistema está muito diferente. O que, que o senhor acha dessas mudanças? Está melhor, está pior? O senhor está adaptado? Como que é? Essa mudança de primeiro, nós passávamos muito apertado. Não tinha uma miséria as coisas de primeiro. Tinha muita miséria. Então nós plantava. A minha mãe, quando ela tinha saúde forte, ela tinha um batatá para baixo, que eu posso até mostrar o lugar para o senhor lá hoje. Hoje é rua lá também. Ela fazia aqueles batumes de batata assim, e plantava batata. Nós comia batata doce com café. Moído cana nos caçadores, meu pai fazia os caçadores, moía aquela cana e tirava guará para fazer café. Isso nós fomos criados com isso. Hoje eu tenho vontade de beber um café de guarapa, mas não tem. Tem saudade do tempo velho. Aí todo mundo é assim, é apertado, não é só nós. Quem tinha vaca de leite de primeiro, já passava mais com leite, mais com que tinha mais fartura. Nós que não tinha vaca de leite, nós passávamos apertado. Hoje, eu acho farto naquele tempo atrasado. Naquele tempo. É tempo de miséria, mas todo mundo tinha um pouquinho. Todo mundo tinha um pouquinho. Você ia na casa de um, lá tinha porco, tinha galinha, tinha galinhada, tinha tudo lá do que tinha. Hoje você tinha paiol de milho, tudo tinha paiol de milho, lotadinho. Hoje você vai na casa do povo aí, você não vê uma cabeça de galinha. Hoje não vê na cabeça de galinha na casa do povo aí. Eu, aqui mesmo, falo francamente, eu aqui nesse lugar tinha galinhada, tinha porco, tinha marreco, tinha pato. Mas por que o senhor não tem hoje? Eu não posso ter por causa da rua. Ah, ele só foge pra rua? Ah, saía tudo da rua. Mas aqui. Tinha que cercar então, né? Eu tinha que cercar. Eu até que cerquei ao mesmo tempo aqui. Pode ver que essa... É, tem um alambrado aí, né? Tem essas telas minhas aqui. É. É prova velha, ali também tem pra lá. Tem. Tá lá tudo caído. É prova velha. Hoje tá estrovando ali, pra ver da galinha. Mas, seu Joaquim, hoje tá melhor ou tá pior que antes? Hoje tá tudo mais melhor do que de primeiro. Tudo mais melhor do que de primeiro. De primeiro, nós falávamos assim, olha, os fazendeiros, de primeiro, que tivesse 10 cruzeiros no bolso, ele era rico. 10 cruzeiros no bolso, ele era rico. Primeiro falava cruzeiro, ele era rico. E hoje? Hoje uma criança aí anda com 100, 200 cruzeiros no bolso. Por quê? O pessoal fala que hoje o dinheiro está difícil. Hoje o dinheiro está muito fácil. Está muito fácil. Eu vou trabalhar para os outros, aí eu pego o dinheirinho, com 50 reais, tá bom demais. E de primeiro, para ganhar 50 cruzeiros de primeiro, eu ia somando inteirinho para ganhar 50 cruzeiros. Eu era dos tais que fazia compra com 50 cruzeiros, vinha aqui, pegava a compra no meu cavalo, subia esse morro aqui, embora para casa. Com 10 cruzeiros, com 50 cruzeiros, fazia uma muita conta para levar para casa. Hoje o senhor vai com 50 cruzeiros aí na praça e não compra nada. Mas tem mais valor do que 50 cruzeiros primeiro. O senhor Joaquim, daqui para frente. Oi! Bom dia! Tudo bem? E daqui para frente. Diz que o dinheiro não está valendo mais nada, mas o dinheiro está bom demais. Hoje aqui, olha,
Hoje eu disse pro senhor, hoje eu estou rico, estou no céu. Graças a bom Deus. Graças a Deus. Olha, eu vou dizer pro senhor, eu sou sozinho. Eu posso mostrar a geladeira lá pro senhor ver lá que jeito tá. A minha compra lá. Não tem compra que vai um mês sossegado. Tem de tudo, graças a Deus. Tem saúde, graças a Deus. O que mais que eu quero? Tenho muita amizade com o povo aqui fora. Graças a Deus. E quero mais amizade. Que o dia que eu fechar o bonde, aí tem meus amigos, tem meus companheiros que vai me carregar eu. Eu tenho. Por quê? Eu tenho muitos amigos, muita confiança com o povo aí. Todo mundo me conhece. Graças a Deus. E, mas, viu, louvado seja, eu vou dizer para o senhor, a gente tem que fazer para achar. Eu fiz muitas coisas, muito pavor para os outros. Aí, lá em cima, eu não morava lá em cima, morreu dois lá em cima. O cara foi e falou assim, e agora aqui, como é que nem faz? Como é que nem faz? Não existia caixão do primeiro, fazia caixão de tábua. Eu aprendi a fazer caixão de tábua também. Deu trabalho de aprender, mas aprendi. Serrava caixão de tábua, fazia caixão do primeiro, eu fazia. Não teve para enterrar o pessoal. Eu falei, e agora como é que faz? Vamos comprar mortalha. É comprado o pano para fazer a mortalha para aquele que morria de primeiro. Hoje não precisa mais nada disso. Hoje não precisa. Aí eu comprava aquilo ali, fazia aquela mortalha para polir e eu fazia o caixão. Quando era de manhã cedo, estava descendo aqui o cara para enterrar. Dia de tudo, ele levar na igreja. Levar na igreja porque ia sair direto para enterrar. Era assim. A vida nossa era assim de primeiro. Eu sou feliz. Graças a Deus. Eu sou feliz. Muito graças a Deus. Peço para Deus e Nosso Senhor que eu sou muito feliz. Olha, por Deus do céu e a Nossa Senhora. Quando está vindo uma chuva lá, eu estou vindo no caminho daqui. Peço para Deus, Deus, tenha piedade. Esperar eu chegar em casa primeiro, mas depois chover. Eu chego em casa aqui com os pingos de chuva. Já aconteceu muitas vezes. Com os pingos de chuva, não dá nem para molhar. Quando eu chego, derrama a chuva. Agora pode chover. Louvado seja meu Senhor. Amém. Eu faço isso aí. Deus faz para mim.